Olha aí, meus amores. Olha aí, a fogueira do sítio dos herdeiros. Concluída. O vaqueiro tá dando os últimos retoques, ó. Olha aí, que perfeição. Que belezura. E aí, vaqueiro, cadê tu? Tás escondido atrás da fogueira, é? Aparece aí. Obra-prima do vaqueiro, meu povo. A gente passou o dia todo carregando essas lenhas, mas compensou, valeu a pena. E aí, vaqueiro, conta a tua história. Qual é a sensação de tu ver essa fogueira desse tamanho, vaqueiro? Poxa, show de bola. Quando a gente bota fogo, vê aquele fogaréu. Coisa mais linda do mundo. Olha aí, meu povo, o sítio dos herdeiros. Entrando no clima de São João, ó. Olha aí as fogueirinhas. Isso aqui é fazer uma lasquinha de cabeça de porco. Olha aí, ó. O milharal tá ali. Tá vendo? E assim foi nosso dia hoje. Pegando lenha para fazer a nossa fogueira. Agora esperar chegar o dia e meter fogo, né, vaqueiro? O vaqueiro é testado e aprovado. Show, papai. Cheiro, meu povo.